pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygenol Included na nossa base do desafio dos 100 duplicantes. A galera já está construindo aqui o banheiro, né? Estamos na sequência do episódio passado, a Bela está machucada. Deixa eu ver se eu consigo finalizar isso aqui. Perfeito, a saída aqui está normal. Pode ver que os geradores aqui não estão chegando hidrogênio aqui neles. Talvez se eu der uma diminuída aqui na quantidade para 500 gramas, talvez melhore dessa forma, né? Porque tem hidrogênio, tem um quilo e pouco de hidrogênio aqui em cima. Então, ó, já que aqui dentro tá ficando a quantidade abaixo do que precisa, né, pra bomba puxar, porque ela tem que puxar 500 gramas, ela tá puxando menos que isso, ó. Então realmente tem que colocar aqui um quilo, não vai ficar trabalhando à toa. Um quilo aqui, um quilo aqui. Deixa eu ver como é que tá minha água atualmente. Bom, agora que a água tá mais tranquila, entre aspas, né? Eu acho que eu vou mudar aqui o esquema que eu fiz dos canos dos banheiros, viu? Eu acho que eu não vou botar pra voltar por aqui, não. Porque pode ser que dê ruim. Eu já tô ali com 5 toneladas só de terra. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu vou botar essa água pra... Vou botar essa água pra, pra cair lá de volta, viu? Pelo menos por enquanto. Vou botar essa água aqui, ó. Peraí que eu vou mudar o esquema, peraí. Aqui vai dar ruim. Vai dar ruim, vai dar ruim. Preciso liberar o banheiro. Ó, já estão usando o banheiro já. Tá. Vou fazer o filtro aqui, ó. Vou fazer uma filtragem. Vou fazer aqui, ó. Cabe dois filtros aqui. Seria aqui, ó. Pode ser até aqui, não tem problema não. Eles não vão alcançar aqui porque vai ficar muito alto, né? Seria aqui assim? Pode ser. Deixa eu ver aqui. Puxar o cano aqui. Puxar por aqui. E aí entraria aqui, filtrando. Conecta aqui, aqui e aqui. Ah, eles construíram tudo aqui já, beleza. E aí eu vou desconectar essa bagaça aqui, não vai dar ruim. Já tá entupindo já. Apesar que eu devia ter colocado antes desses dois filtros aqui, né? Eu coloquei antes desse primeiro. Nada a ver o que eu fiz aqui. Maluco. Comida, 9 toneladas. Tá, 9 mil calorias. Montar essa ponte aqui que ela tá viajando. Eles vão alcançar esse cano aqui. Não, construção inacessível. Tem que tirar esse bloco. Estão lavando a mão. Aí aqui eu vou fazer um armazenamento. Botar areia aqui, né? E esses banheiros aqui eu vou tirar. Eita, duas toneladas de terra. Tem mais terra pra pegar por aqui? Tem terra aqui, ó. Terra aqui, terra aqui, tem terra aqui em cima. Vou sair atrás das terras agora igual um maluco, né? Deixa eu ver aqui no painel, solo cultivável. É, tem terra aqui. Aqui tem bastante, ó. Não, aqui tem uma quantidade razoável de terra. Tem mais pra cá, aqui também tem. Abrir aqui. Atrás dessas terras desesperadamente. Deixa eu ver onde tem mais aqui no painel. Tem aqui também. Aqui eu já vou pegar agora. Tem no chão aqui. Ali embaixo também tem. Um pouquinho aqui, mas irrelevante. O resto aqui é argila. Aqui, ó. Tem aqui, aqui, aqui. A busca desesperada pelas terras remanescentes. Aqui tem também, ó. Onde mais? Aqui. Aqui. E aqui. Tem aqui em cima também, mas aqui tá ruim de alcançar, né? Mas eles alcançam. Assim. Aí, boa. 8 mil calorias. Como é que tá os cogumelos? Vai nascer vários de uma vez, ó.
Isso é muito bom. Peraí, acho que... Ah, não, ainda não tem semente suficiente. 11 toneladas de terra de volta. Perfeito. Aí faz esse bloquinho e pega essa terra aqui pra mim, por gentileza. E aqui. E vou começar a criar essas mucuras já antes que eu esqueça, né? Ciclo 30. Até o ciclo 50 eu já consigo uma criação legal de mucura. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ponto de soltura, só preciso de um, né? Precisarei chegar aqui. E alimentador de criatura. 1, 2, 3, 4. Também não precisa, é só jogar no chão, né? Aí. Acho que quanto antes eu construir essa área aqui, vai ser melhor também. Dá um foco aqui. Aí, beleza. 20 toneladas de terra de volta. E aí, aqui... É prioridade 9, esse banheiro aqui. Pode construir os banheiros em prioridade 9. Deixa eu abrir essas portas. Aqui e aqui. Direção do banheiro só pra lá. Aqui tá valendo já, né? Aê, pô. Mais 2 de moral. Muito bom. Vai ajudar bastante. 2, 4, 6... 12, 18, 19, 20, 21. Eu vou tirar esses últimos aqui, ó. Vai ser desnecessário esses últimos. Bom, deixa aí. Deixa eu ver como é que ficou aqui o germes. Aí, agora sim. Agora sim. E eu preciso começar... Acho que os pacus já estão começando a ficar... dócil. Deve ter algum dócil já. 41. Aqui, ó. Não. 13%, 14%. É só a próxima leva já vai ficar dócil, porque ele já vai nascer com a mesma selvageria que o pai dele tinha. Que os pais, né, tinham. Então uma incubadorinha, umas incubadorinhas aqui ia cair bem. 2, 4, 6, 8, 9 banheiros. E aí vamos puxar aqui. Caramba, parei de produzir metal refinado, né? Eu desliguei aqui, ó. Não dá pra parar, não. Eita, o tanto de hidrogênio já de novo? Certo. Como é que tá a água aqui? Beleza. Eu ia mudar o esquema dessa água aqui. Porque... Eu devia dar prioridade pra subir. É porque senão fica lento aqui, ó. Deixa eu pôr de novo aqui a ponte aqui. É melhor ter água armazenada. Aqui, ó, mudar o clear daqui. Mudar. Algumas decisões a gente se arrepende. Aqui. E aqui. Vai, gente. Faz banheiro aí. E aí o fio que vai ligar esse banheiro aí. Esses dois caras aqui. Aqui já tá ligado. Vou puxar daqui, ó. Só que vou puxar no fio normal por enquanto, depois eu troco. Porque senão até... Aqui, ó. Puxa assim. E assim. Depois eu troco. Aí, pode fechar aqui já. Aqui, aqui e aqui. Agora, essa água que vai sair daqui... Eu vou mandar ela com prioridade de volta pro banheiro. Para eu mandar com prioridade de volta, deixa eu descer aqui os canos. Ela entra aqui e aqui eu troco por uma ponte. Dessa forma, ok, podia pôr um buffer, né? Podia não, vou pôr um buffer. Desmontar isso aqui. Tá saindo os banheiros, hein? Para quem achou que não ia ter banheiro encanado na série. Ciclo 30. Que estranho, parece que a energia não tá chegando nas baterias, mas tá tranquilo. 9 toneladas de terra, beleza. Deixa eu arrancar aqui, colocar um reservatório de gás, de água, quer dizer. Fazer um bufferzinho aqui.
Certo era o contrário, né? O buffer ser de água poluída, mas tudo bem. E aqui volta pra cá. E aqui eu tenho uma ponte pra dar prioridade. Assim. Certo? Aí a prioridade é do cano, então vai sempre subir a água pra lá. Constrói isso aqui. Dessa forma. Vocês estão presos aí não, né? Caramba, eles... Ah, tá. É porque aqui tinha areia. Vou colocar um bloquinho aqui. Esses pacu aí. Nasceu mais um pequenininho. Vamos ver aqui. Aí, tá vendo? Ele tá com 65%. Que era o que o pai dele tinha quando botou o ovo. Se não mudou a mecânica ainda... Ah, essa aqui tá com 6%, mas já tá idosa. Vai morrer. Tem mais nenhum filhote? Tem mais um filhote aqui. Ó, 87%. Subiu selvageria, tá subindo na verdade, né? Precisa cair mais água poluída aqui. Como é que eu vou fazer para trazer mais água poluída para cá? Aqui é 4 de altura. Fechar essa área aqui dos cogumelos logo. Eles estão vindo aqui, não sei por quê. Arranca fora isso aqui. Tem que botar uma escada aqui, né? Caramba, a água não vai descer aqui. Pera aí, deixa eu arrancar aqui. Aí a água desce aqui. Só que ninguém consegue descer aqui. Aqui sim vai precisar de uma escada. Dessa forma. E abre aqui, ó. E aí aqui eu preciso abrir. Aqui e aqui, ó. 68 mil calorias. Ô, louco. Estourou na caloria. Lama frita. A galera não tá comendo, não? O que aconteceu? Do nada. Do nada não foi, né? Que eu só desviei o olhar ali das calorias e já subiu de uma vez. Aí, voltou a produzir ferro. Torrando carvão, hein? 5 toneladas só de carvão. Precisei ir atrás de mais carvão. Ciclo 31. Eles já devem ter entregado já areia. Tem mais terra aqui. Aqui vai pegar mais terra. Uma carne aqui vacilando. Move to. Mover esse objeto para um local específico. Move para cá. Não, move para cá não. É mentira. Cancela, que senão as mucuras vão comer. Aqui tá quase pronto o viveiro da mucura. Essas 73 mil calorias aí que fica disponível é muito bom. Que agora meus cozinheiros estão arregaçando na lama frita, né? Por isso que tá subindo rápido as calorias. Nunca que antes eu conseguia fazer 21 mil calorias. Isso foi por causa da mudança que eu fiz na cozinha, né? No episódio passado, de colocar mais cozinheiros e aumentar a prioridade dos cozinheiros para cá. 10 mil calorias de cogumelo frito, deu bom. Bom, agora, terminando aqui, eu acho que já posso tirar esses daqui, ó. Sai fora. Sai fora. Pode usar o banheiro normal. Sai fora. E sai fora. Beleza. Vamos ter uma reserva grande de carvão aqui para eu ir atrás já. De uma vez. Então, o carvão tá muito espalhado, né? Vou ir atrás desse aqui. Carvão e da alga, né? Na verdade. Aqui eles conseguem subir aqui. Consegue subir aqui. Aqui. E aqui. E aí eu vou tirando essa alga e esse carvão. Oxigênio, beleza. Tá puxando ainda. Certo mesmo era essas bombas ligarem com uma certa automação, né? Não ficar trabalhando à toa também. Mas tá puxando uma quantidade bem, bem interessante aqui, viu? O oxigênio. Não tá ruim, não. Puxa pra cá. Tá, ainda tá indo atrás ainda de sementes. Conceito de eficiência, né? Nessa base aqui é nulo, tá? Conceito de eficiência é nulo. Isso aqui é uma base de desafio.
né? E quando você tem um desafio, você tem um objetivo, né? O objetivo é finalizar o desafio. Então, qualquer coisa que você está acostumado a fazer numa base normal, geralmente você não vai fazer numa base de desafio, né? Geralmente você vai correr atrás de coisas que vão facilitar a sua vida para terminar o desafio. Não vai ficar se preocupando com eficiência, com... Ah, era melhor ter feito tal, mas tem que fazer o que funciona. Funcionou? Tá bom. Se tiver a oportunidade de fazer alguma coisa que seja eficiente e ao mesmo tempo vai te ajudar no desafio, aí beleza, aí tranquilo. Agora ficar perdendo tempo se preocupando com o pormenores, aí você perde mesmo, mano. Aí por isso que o desafio, por isso que muita gente roda, né? No Oxygen Not Included, muita gente se ferra no jogo por causa disso. Que se preocupa tanto em ser eficiente, em querer utilizar todos os subprodutos de todo lugar, não vou jogar nada fora, que não sei o quê. E aí quando vai ver, perdeu, né? Tira aqui, tira aqui. E aí? Opa, já dá, hein? Já vai rolar, hein? Vou já aumentar aqui também a prioridade aqui. Eles só não vão conseguir no momento. Porque eu precisaria aqui de alguma coisa para gerar um oxigênio aqui para quem viesse aqui, né? Será que é mancada eu fazer um difusor de oxigênio? Opa, começou a sair bastante ovo aqui, já tô vendo, hein? Caramba, não tô, tô impressionado. Não tem uma mu... Aqui, pô, achei uma. Aleluia. Uma mucura dócil. Até que enfim, essa aqui tá 8%, beleza. Essa aqui tá 23%, mas deu bom. As bucuras, os pacus. Preciso continuar mantendo a água poluída aqui. Eles escavaram aqui. Como é que eles chegaram aqui? Ah, pulou por aqui por cima. Certo. Deixa eu secar aqui, porque senão vão acabar jogando material ali em cima. Isso aqui tem que sair fora. E ainda tem que fechar essa área aqui para já começar a pensar na próxima fiada de cogumelos, ó. Já deu aqui. Então, fecha até aqui, ó. Sai fora. Sabe que eu poderia... Putz, seria muito bom. É verdade, hein? Ó, tá comendo cogumelo frito já. Aí sim, hein? Aí a moral vai lá em cima. Cogumelo frito com banheiro encanado. Combinho bom. Certo. Então, agora eles não usam mais esse banheiro. Acabou. Então, como vai dar muito trabalho para eles descerem aqui, acho que eu vou fazer o seguinte, ó. Essa aqui é a altura, né? Eu acho que eu vou usar as máscaras. Estação, a mesa de fabricação. Eu só não lembro o que que vai para fabricar a máscara. Pera aí que eu vou fazer uma estação aqui que eu já vou ficar sabendo. Deixa eu colocar ela aqui mesmo. Quanto gasta mesmo isso aqui? 60 watts? Vou colocar logo duas. Quero fazer um negócio aqui. Porque aí eles vêm de máscara aqui e trabalham aqui dentro, ó. Porque a distância é muito longa para ir até lá embaixo, colher os cogumelos e tal. Então a mascarazinha nesse daqui, nisso aqui vai me ajudar, porque é muito longe até para chegar até aqui embaixo, aqui, por exemplo, né? Vir daqui até lá embaixo. Então aqui eu fecharia assim, ó. Até aqui. Até aqui. Aqui eu vou fechar, né? Deixa só eles. Eles têm que dar uma baita volta aqui. Não, pera aí, por que que eu tô fazendo isso se eu já tenho pronto aqui? Aqui, pô. Essa área aqui, já dá pra usar ela. Estações. Colocaria um ponto de checagem de máscara aqui, ó. Dessa forma. E algumas estações de máscara. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tá bom. 18, tá bom. Só tem um acesso pra cá, né? É. Só tenho acesso. Vai energia nisso aqui? Não, né? Não, não vai. Aqui, deixa eu ver.
Para fazer a máscara de oxigênio é ferro, o minério, né, de ferro, de cobre. Beleza, então faz 10 aqui. Copia e cola, faz 10 aqui. Subi 9. Interessante, interessante. Aplicar a máscara aí, vamos ver. E aí eu preciso dar oxigênio para essas máscaras, né? Tem esse detalhe aí. E aí eu acho que eu vou... Opa, tá descendo hidrogênio demais aqui. Tá acontecendo? Mano, vou ter que abrir aqui mesmo? Sério? Não tá dando conta de passar o hidrogênio? Tô gastando mais carvão do que hidrogênio. Olha, só tenho 200 kg de carvão. Tô gastando. Deixa eu abrir aqui. Certo, eu dar uma prioridade primeiro pro hidrogênio e depois pro carvão, né? Esse seria o ideal. Seria o cenário ideal. Aí, acho que agora melhora. E aí, esse cara aqui eu vou tirar fora. Desmonto esse aqui. E vou ligar essas entradas aqui. Certo? Só que aqui eu tenho que pôr um filtro, né? Aqui vai ter que filtrar, não vai ter jeito. Vou precisar aqui de um... de uma saída. Um sensor de elemento. E uma portinha não. Que eu não tenho, tenho. E uma portinha não. E aí, pluga aqui. E pluga aqui. Aí, tô fazendo as estações. Já deve estar fazendo as máscaras. Certo, e aqui eu vou colocar algumas incubadoras. Opa, olha os ovinhos de pacuê. Então, chegou a hora, hein? Ah, não pesquisei. Pera aí, tá aqui, ó. Incubadora. Largaram um cogumelo frito aí. Opa, 160 mil calorias. Que isso, Marcelo? Tá usando debug? 75 mil de lama frita. Destrói aí rápido, mano. Saindo oxigênio onde não devia. E aqui já... corta aqui, ó. Corta o cordão umbilical aqui, certo? E aí aqui eu vou dividir esse oxigênio pra cá e pra cá, dessa forma. E aqui em cima aqui, o que eu faço aqui? Tinha colocado essas macas aqui, 180 mil calorias. Não consigo nem consumir isso atualmente. Só sair muita coisa ao mesmo tempo, né? Tá, tem que fechar uma porta aqui, ó, senão é difícil. Beleza. Eu poderia colocar um sensor aqui, ó, pra ligar essas bombas só quando passasse de 1 kg. Só que aqui tá puxando oxigênio poluído dessa parte aqui. Deixa eu colocar aqui esse cara, ó. Desodorizador. Vou colocar um aqui. Vou colocar dois logo. Né? E aí... evitar de descer esse oxigênio poluído pra cá. Acho que um sensorzinho de ar ia bem aqui, tá? Porque essas bombas estão ligando à toa. Certo, ligar essas bombas aqui quando passar de 1 kg. Se tiver mais de 1 kg aqui na área. Preciso gastar esse hidrogênio. Deixa eu dar um clears aqui nesse fio. Será que eu tenho que dar um clears no fio e na automação, né? Aí. Vamos ver se agora vai gastar. Olha aí, ó, tá entrando hidrogênio, ele vai descer, ele vai subir de volta, e vai descer, e vai subir de volta, isso não é bom. É contraprodutivo. Como é que estão as máscaras? 7. 7, tá, já tem bastante máscara. Vou colocar aqui um sensorzinho de ar. Um aqui. E um aqui. É, acho que assim tá bom. Acho que assim já ajuda. Vamos plugar todas as bombas nesse sensor de ar. Mesma coisa aqui. Puxando à toa aí, né? Vamos aumentar essa prioridade de construção, claro, né? Isso aqui é urgente. Já posso levar as mucuras? Já posso. Então aqui é mucuras e mucurinhas. Subir aqui, aqui. Nós vamos alimentar elas com... rocha sedimentar. Cadê? Rocha sedimentar. Copia e cola. Camille. Você vai, Camille.
Pode voltar. Você tá tão ruim assim? Deixa eu ver. Ela tá com menos 6 de atlético. Ela é... ela é anêmica. Nossa, horrível, né? E é ela mesma que deu a zica ali. Vocês estão vindo aqui pegar o ferro pra... aí, boa. E aqui, acima de 1 kg, liga. E aqui. Né? Pra dar um... um tempo aí pra ter oxigênio suficiente pra puxar. Que senão fica puxando aí um monte de tranqueira. É, e aqui é... gás respirável, oxigênio. Vamos ver como é que ficou. Boa, certo? Acho que agora vai, né? Tanto de hidrogênio de novo. Montanha-russa. Quando tem comida, não tem oxigênio. Quando tem oxigênio, não tem comida. Tá pingando água aqui. Seca aqui, seca aqui. Tem um pacu aqui dentro vacilando. Mucura. Vamos começar a laçar essas mucuras agora. N. Subir 10 no laço. E vambora. É, só pode vir pra cá 8, né? 8 mucuras. Copia e cola. Eu tenho duplicantes que podem laçar, tá? Então... tem mais uma aqui. Tem mais uma aqui. Mais duas aqui. Aqui em cima tem também. Cadê? Tinha uma mucura aqui. Cadê ela? Tinha uma mucura presa aqui. Aqui não tem, aqui não tem. Laça também essas daqui. Tem mais. Aqui, ó. Aqui, certo? Acho que já começa a baixar o estresse dos duplicantes. Oh, mas aí é sacanagem também essa água aqui, né? Seca aqui, pô. Para de secar aí. Nós vamos ficar aí até amanhã. Não sei nem de onde veio essa água, pra falar a verdade. E aí, aqui... entrega as máscaras. Não posso nem copiar nessa configuração. Tem que sair clicando um por um. Beleza. Será que eu tô conseguindo gastar o hidrogênio agora? Ah, já estão sendo laçadas as mucuras. Fiz errado a conta aqui, né? Aí, agora sim. Vou voltar e pegar esse carvão depois. Aí, quando tiver acima de 1 kg aqui de oxigênio, aí liga, beleza. Acho que agora vai melhorar. Devia ter feito isso bem antes, né? Aí, ó, a diferença agora. Beleza. É, mais cogumelos. Aqui, aqui. Acho que eu perdi algum cogumelo aí nessa brincadeira dessa água caindo aí. Aqui. Aqui, aqui, aqui. E próxima fiada já, né? Aí, boa. Fecha aqui. Fecha aqui. Eu acho que é isso. Onde é que tá vindo essa água? Seca aqui. Seca aqui. Tem que secar com 1 de distância. Né? Pra eu manter o... a pontinha de água que tem em cima. E fecha aqui. Vai ser, ter oxigênio suficiente para essa multistação, né? Precisaria de 2 bombas para isso. Ah, o hidrogênio está subindo de novo. Beleza. Né? Esse hidrogênio não pode esquecer que ele também desce tá rápido assim, porque as bombas estavam puxando o oxigênio a mais do que tinha. Né? Então a pressão de oxigênio diminui muito, o que faz com que o hidrogênio ganhe mais espaço. Né? Para baixo aumenta a pressão, ele ganha mais espaço. Se eu manter aqui embaixo pressurizado pelo menos a 1 kg nesse ponto aqui que eu coloquei, ó. Aí eu mantenho uma pressão de oxigênio legal e não deixo esse hidrogênio descer tanto. Eu consigo empurrar ele pra cima mais fácil. Né? Tava faltando pressão. Terminou a pesquisa? Terminou. Então aqui, incubadora. Eu acho que umas... 2... acho que 3... tá, deve ser o suficiente. Caramba, tem que cair água poluída aqui, mano. Deixa eu priorizar isso aqui.
E aqui eu vou ter que fazer um biquinho aqui, ó. Porque vai cair água poluída lá de cima. Caramba, eles estão subindo lá, hein? Isso aqui pode tirar também. Aí, beleza. Plantaram todos os cogumelos. Tá faltando só um pouquinho de sementes agora. Mas agora acho que já tá tranquilo, né? 190 mil calorias. Fazer um refeitório em algum lugar por aqui, ó. Vai ficar legal. Quem tá sufocando. Respirou. Ufa. Só que não entregou as máscaras. Fabricou todas? Já fabricou todas. E aí agora... pra cá só vai passar com máscara. Será que vai ser um problema isso? Eu não lembro como é que tá a mecânica das máscaras. Se eles estão... se tá quebrando e tá jogando fora. Se ela é infinita. Nossa, esse é um... vou falar pra vocês. É um negócio que eu não usei muito, não. Aí, beleza. Agora eu vou mudar a prioridade aqui, ó. Aproveita que vocês estão aí e escava aqui. Libera esses pacos aí. Vai lá, Galadriel. Né? Porque essa água vai descer. Deixa eu aumentar essa prioridade de construção aqui. Já se prenderam já. Vamos ver. Já tá pondo as máscaras. Pode fechar aqui. Espero que dê certo. Se não der também, a gente tira e se dane. Vamos ver se deu certo aqui a prioridade. Aí, deu certo. Só que isso aqui não tem mais, né? Não é pra cá que é pra vir mais, não. Pode desmontar essas pontes tudo aqui, ó. Ciclo 33, 200 mil calorias. Coisa linda. Aí eu tô voando, hein? Isso é mucura? Pode laçar. Onde tiver mucura, pode laçar. Aqui ficou lotado. Ué, mas eu não pus aqui pra 8 criaturas? Quantos eles entregaram aqui? Entregou 13? Laça o excedente. Aí, lá o excedente traz pra baixo, porque aqui embaixo só tem uma. Estranho, né? Aí, boa. Ó, tá fazendo aqui, ó, com germes, ó, de infecção. Só que... o ideal era eu colocar o broto companheiro, só que tem duplicante que é alérgico. Aí eu teria que fazer o antistamínico lá, né? Eu esqueci o nome. Ó o churrascão aqui vacilando. Ó, a Larissa já meteu a máscara. Tem duplicante preso aqui? Não. Aí, toda essa água poluída vai descer e vai vir pra cá, pra baixo, ó. E eu podia abrir aqui também, né? Pra essa água vir pra cá. Tem essa água aqui, 9 quilos. Não vai me atrapalhar, pode abrir também. Só que aqui vai fazer uma pocinha de água aqui dentro, né? Aí, beleza. Agora só passa duplicante pra cá com máscara. Mas estão deixando cair aqui, tá vendo? Esse que é o problema. Deixa eu fazer o seguinte, eu tenho um pouco de alga aí sobrando, e tem bastante no mapa. Eu vou colocar, sim, alguns difusores aqui pra me ajudar, ó. Olha aí, ó, na parte aqui da comida, ó. Né? Essa parte é importante, então... os difusores aqui vai me ajudar bastante. Eu já tinha aqui difusores, né? Eu acabei tirando. Sufocando. Um churrascão aqui vacilando. E eu cliquei nas conquistas de novo. Eu tento clicar pra ver quem é que tá sufocando, aí some na hora e aparecem as pesquisas, as conquistas. Ué, ele colocou a máscara e... entendi. Beleza, pode tirar aqui. Essa água já tá tomando o caminho dela. Abre aqui. Abre aqui. Se eu abrir... e abre aqui. Pronto. E os pacus saíram aqui da área do alimentador. Agora eu vou puxar uma linha de alimentação pra cá, pra esses alimentadores. As baterias aqui também, não faz mais sentido. Ciclo 34, hein? 209 mil calorias. O pai tá voando. Caramba, acho que eu deveria
Ainda tá vindo pra cá. Ah, tá. Mas essa aqui tá certo, né? Essa aqui é aqui mesmo. Ela junta com essa aqui. E isso aqui não tem mais. Agora sim. Então, e aqui vai ser ovo de pacu. Aqui. Aqui. E... é, Mari, não construiu. É inútil mesmo, né? Por que que eu já comecei a gastar alga ali? Porque agora eu tenho certeza que todos os pacus vão ficar... vão ficar dóceis. E aqui. Certo? E... aqui no meio? Nesse, não, no meio não, aqui na verdade, ó. Eu vou colocar... a saída de soltura aqui, ó. Dos peixes. Certo? Dessa forma, eu crio um sistema agora... que obriga sempre a ter ovos de pacu... para ser incubado, mesmo que o ovo não seja abraçado, tá? Mesmo que os ovos não sejam abraçados. Eu poderia até fazer mais estações. É, a intenção aqui não é nem abraçar os ovos, tá? É ter sempre uma ciclagem de pacus para botar ovos enquanto nascem os próximos. Certo? Então, acho que uns... vou fazer mais aqui, ó. Não precisa nem abraçar. Dá, porque o pacu ele nasce em 5 ciclos. Ele tem uma taxa ali de 20%. Se eu ligar a incubadora, é 2 ciclos, se eu não me engano. Estresse tá baixando, hein? E talvez pra ajudar aqui embaixo os duplicantes, ó. Uns 2 difusores aqui de oxigênio também, ó. Um aqui, ó. Vai ajudar. Nessa área. Aí, ó, o hidrogênio tá subindo, beleza. E se eu diminuísse aqui para 500 gramas, será que ficaria legal? Não, porque aí o hidrogênio ia baixar de volta. Mantém assim, Marcelo. Aqui, ó. Isso aqui tá bom, certo? E aqui é tudo. E aí eles vão trazer os pacus para cá automaticamente. O que me permite... putz, coloquei o difusor no lugar errado, né? Aqui era o quebrador de ovos. Vou mudar de lugar eles aqui. Dessa forma. Nem vai dar para puxar tudo. Deixa eu voltar a quebrar aqui uns... umas amálgamas de ouro. Pode ser 50 em cada. Vou colocar os quebradores de ovos aqui. Apesar que também não precisa de tantos assim, né? Mas eu vou colocar um pra cada só pra manter o padrão. Tira aqui. Eles saíram da linha aqui de alimentação. Acho que dá pra puxar uma linha pras incubadoras, viu? E aí eu ponho elas pra ser... para ser abraçado só num período curto. Como eu tenho alguns duplicantes que estão com... bom, vamos ver aqui. Energia... acho que dá para puxar desse cabo aqui, tranquilão, viu? O duplicante não ficar tão... abandonado assim. Aí, ó. Estão usando as máscaras agora. Entregou. Deixa eu só ver aqui. Máscara de ferro. Aqui, ó. Máscara desgastada. Ilimitado. E aqui também. Quando desgastar, eles vão arrumar aqui. Nossa, acho que eu usei essas máscaras aqui logo quando saiu. Pouquíssimas vezes. Depois eu só abandonei. E aqui vão meter os quebradores de ovos. 1, 2. Olha as loucuras aí comendo minhas comidas. Ah, filha da mãe. Achei vocês. As loucuras comem as comidas, tá? E elas arregaçam, viu? Aí, traz aqui oxigênio. Boa, quebrador de ovos. E aí eu copio as configurações aqui pra cá. E aí a prioridade sempre vai ser mais alta no... aqui, né? E nos quebradores de ovos a prioridade vai ser 8. E aí, ovos de pacu. Ilimitado. Todos os ovos, né? De pacu, pacu tropical também ilimitado. E se sair mais algum outro também. Então, omelete. Quebrando o primeiro aqui. Estão comendo ainda do alimentador, isso é bom. Ainda tá caindo água poluída lá de cima. Aí, ó. Tá funcionando. Né? Ah, é, lembrei qual que era o maior problema da máscara. É que mesmo com a máscara eles soltam dióxido de carbono, né? Ciclo 35. Morrendo de fome. Temos problemas aqui.
Vamos portar mais difusores. Agora eu posso gastar minha alga. Vou botar difusores aqui dentro dos banheiros. E aí eu puxo uma linha normal, pelo menos por enquanto. Daqui. Puxa daqui. Opa. E liga esses três. Senão eles não vão conseguir usar o banheiro direito. Assim. Dessa forma. Seria muito mais fácil se eu tivesse super pressurizado as células? Com certeza seria. Mas, mano, sem sombra de dúvidas. Né? Mas eu já expliquei no começo por que que eu não super pressurizei. Elas ficam enterradas e elas não atrapalham as que estão dentro, aqui dentro, né? Aí, agora eu consigo escovar elas de boa por causa dos difusor que eu coloquei aqui. Eu tenho muita alga ainda para pegar na tela. Ó, tem o ovo cru. E agora eu posso começar a fazer omelete infinito. Bom, com isso, finalizamos esse episódio. E provavelmente no próximo episódio, vamos ir atrás do nosso refeitório. Tá? Vai ficar por aqui em algum lugar. Certo? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.